E sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Eu sou Dorton Tutoriais e vou trazer aqui mais um efeito bacana de edição de vídeos para o KineMaster, ou seja, aquela edição que os canais mais famosos usam a transição de zoom rápido para os seus vídeos, para você estar editando e fazendo nos seus também. Eu já estou utilizando aqui o aplicativo KineMaster Diamante. Eu vou deixar o link dele na descrição. É bem simples, fácil e prático. Então vem comigo para você aprender a fazer essa edição. Eu vou clicar aqui no sinal de mais, projeto vazio. E aqui, de imediato, se você quiser fazer essa transição num vídeo seu, você já tem que ter seu vídeo salvo aí na sua galeria. Vou em browser multimídia, vou pegar aqui um vídeo meu, galera, que eu já tenho salvo aqui na minha galeria. Vou utilizar esse vídeo aqui da bola na piscina, tá bom? E passando de uma transição para outra do efeito zoom, eu vou utilizar um segundo vídeo também que eu acho muito bacana. Se vocês quiserem que eu deixe esses vídeos aqui para vocês dar uma olhada, para vocês baixar, é só deixar nos comentários. Esse vídeo aqui não dá tipo de BO nenhum, são vídeos sem direitos autorais, beleza? Só deixar nos comentários. Vou utilizar esse vídeo aqui do sol nascendo, beleza? Então tem um primeiro e um segundo vídeo, tá legal? E para fazer o efeito da transição, eu vou também utilizar o mesmo vídeo de novo. Então são duas vezes o mesmo vídeo. Vamos em camada, vamos em mídia e vamos aqui na pasta que eu tenho salvo o vídeo. Ele vai vir aqui para baixo. Aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou ir até o final e escolher o momento que eu quero fazer aquele efeito zoom, tá bom? Você pode ver que tá um vídeo por cima do outro. Tá certo? Eu vou escolher aqui o momento que a bola fica mais ou menos centralizada aí no centro da piscina, tá, pessoal? Mais ou menos aqui, para me fazer aquele efeito zoom, ó, tá bom? Aqui tá de bom tamanho. Então aqui eu vou pegar, vou selecionar o segundo vídeo, vamos selecionar a ferramenta tesoura, aparar à esquerda do indicador de reprodução, beleza? Aqui vai ser o primeiro passo. O segundo passo você vai cortar um pouquinho, vai seguir aqui para frente, selecionando a segunda camada de vídeo aqui, ó, mais ou menos aqui. Você vai selecionar ela, vai na ferramenta tesoura e você vai aparar à direita do indicador de reprodução. E aqui eu posso cortar esse pedacinho desse vídeo que eu não vou utilizar ele também não. O primeiro da timeline, eu vou em tesoura, tá? Aonde eu vou fazer o efeito de um vídeo para o outro, tá legal? E vou aparar à direita também. Vou dar o OK e vai ficar dessa forma aqui, tá vendo? Aqui, galera, você vai selecionar o segundo vídeo, você vai aumentar o tamanho, tá? Do tamanho certinho aí da tela, tá ok? Depois você dê o OK, tá certo? Aqui você vai selecionar a timeline para o segundo vídeo e aqui é só você ir em camada e vamos agora trazer o mesmo vídeo que está aqui na segunda timeline, mídia, tá? Então vou aqui pegar o vídeo, é esse daqui, ó. São todos vídeos sem direitos autorais. E você pode estar utilizando, ó. Vai vir para cá também de boas. E aqui a gente vai fazer o seguinte, a gente vai dar um zoom muito maior do que a tela. Então vou selecionar ele aqui, ó. Vamos aumentar até onde a gente puder na tela, beleza? Vou dar OK. Então a transição do zoom vai funcionar de um vídeo para o outro, passando de cá para cá, do final desse da piscina para o início do sol nascendo, tá legal? Então você vai selecionar mais ou menos aqui. Depois, mais ou menos, um espaço igual ao primeiro que a gente cortou aqui na segunda timeline. Seleciona ele, vai em tesoura e você vai aparar à direita do indicador da reprodução. Deu OK e pronto. Agora a gente vai criar aquele efeito zoom aqui no primeiro vídeo. Como você vai fazer isso? Vem aqui bem no início aqui do segundo vídeo, tá? Olha lá, você pode ver que tá aqui o efeito da bola. Vamos aumentar ele, tá? Vai ficar do tamanho certinho da tela. Deu OK. E agora o que que você vai fazer? É bem simples. Você vai mexer aqui, seleciona o vídeo, tá? E aí você vai aqui nessa ferramenta em cima da lixeira que tem a chavinha, seleciona ela e você agora vai aumentar, tá? Vou dar um toquezinho para frente, aqui mais ou menos. E você vai selecionar a chavinha demais e vai aumentar até onde você puder. Vou trazer ela bem para cá, para ela aparecer centralizada na tela. Bola. Aqui tá bom, beleza? Deu OK.
Selecionar de novo a timeline da piscina, tá legal? E aqui você ainda continua a aumentar ela. Seleciona a chavinha, sinal de mais. E aqui você seleciona para aumentar ainda mais um pouquinho e traz ela para cá, no meio da tela. Beleza? Deu OK e vamos ver como que ficou esse efeito aqui da piscina, ó. Vai ficar assim. Show? Agora a gente vai partir, beleza, só para essa transição para o segundo vídeo. Beleza? Você pode ver aqui que a gente deu uma aumentada nesse segundo vídeo, que eu ensinei lá no tutorial anterior. E você vai fazer o seguinte, vai selecionar aqui a chavinha, vai trazer um pouquinho para frente, tá bom? Aí tu vai selecionar a chavinha do sinal de mais de novo, vai aumentar o máximo que você puder aí com a mão, na tela, tá legal? Aumentando, aumentando, vou tentar trazer o sol todinho aqui para a tela, ficou assim, centraliza. E aí você vai puxar um pouquinho para frente, para sair daquela rodinha azul e branca ali, ó, tá vendo? Vai dar o sinal de mais e vai dar o OK. E ela vai ficar assim, ó, essa transição. Ainda não terminamos, mas vai ficar legal a edição. Olha só. Que bacana, né? Show. Agora, o que, que você vai fazer, pessoal? É muito simples, tá? Entre uma transição aqui e outra de um vídeo, você vai poder colocar um efeito. Você seleciona aqui, ó, o finalzinho do vídeo, tá? Quase aqui. Bem aqui no finalzinho dos dois vídeos, tá? O primeiro vai em camada, depois você vai procurar um efeito FX e aqui você vai em Basic Effects Galgaciano Bru, beleza? Vai ficar aqui, ó, entre um vídeo e outro. Você vai selecionar ele, vamos tentar diminuir o máximo que a gente puder, tá bom? Selecionou ele, você vai aumentar também o efeito na tela, certinho, tá OK. Seleciona esse efeito FX, você não vai conseguir cortar mais. Você vai poder tentar selecionar ele mais um pouquinho para frente. Deu OK primeiro, senão você não vai conseguir. Seleciona ele, tá legal? E tenta trazer o máximo que você puder para frente. Vai ficar mais ou menos aqui. Deu OK, tá bom, pessoal? O máximo que você puder trazer ele entre um efeito e outro, que é o ideal, tá? Deu OK aqui. Ele vai ficar assim, beleza? Então você seleciona o efeito de volta para a gente colocar o alfa opacidade. A gente vai melhorar mais ainda esse efeito. Você vai selecionar o alfa opacidade, colocar mais ou menos aí em 100, já tá, e deu OK. Seleciona ele de novo, vai em definições e aqui vou dar para você botar em 10, ó, bem embaçado mesmo. Coloca bem embaçado que você puder. Vou botar logo em 15, 13, tá bom? E dou OK. E aí a nosso efeito de zoom rápido de uma transição para um vídeo de outro vai ficar assim. Dando play para vocês. Beleza? Aqui se você quiser adicionar, pessoal, um efeito, tá? No último, segundo vídeo, é simples, você pode diminuir aqui. Diminuindo esse efeito, vai aqui na chavinha. Ó. E a gente agora vai diminuir esse efeito. Como a gente vai fazer isso? Só selecionar aqui e vamos diminuindo até ficar do tamanho da tela, tá bom? Até ficar do tamanho certinho e ficar enquadrado aqui, mais ou menos aqui, tá perfeito. E deu OK. Então esse efeito vai ficar de um vídeo para o outro assim. Vamos esperar carregar. Carregou, a bola dá o zoom, aumenta na piscina, passa de um efeito para o outro e volta o vídeo normal. Tá legal, galera? Eu espero então ter ajudado neste tutorial. Nosso vídeo hoje foi esse. Se você saca legal de KineMaster, entende bacana, vai te ajudar bastante a fazer essa edição bem rapidinho, bem fácil nos seus vídeos. Capricha aí no YouTube. E o link eu vou deixar na descrição do KineMaster Diamante Pro sem a marca d'água. Beleza? Não se esqueça de se inscrever no canal e se inscreve e deixa o seu like se você já gostaram desse vídeo. Bem, galera, eu vou ficando por aqui. Forte abraço a todos e até o nosso próximo vídeo. Valeu!